Aí, opera! Vai tentar operar a porra do cinto! Vai pra puta que pariu quem tentou fazer isso, velho! Tio, você é moleque, velho! Tira essa farda preta, velho! Você é moleque, cara! É inacreditável! Ai. Um, dois. Ah! Ganhei! Quem ganhou? Ganhei! Fala dele! Ganhei! No baile nós vamos ganhar! Fala dele! Olha aí, ó! Que beleza! Ah, fala dele! Ah! FBzinho! F. Ah! Isso. Ai, meu Deus. Caralho! Não! Tu não passou? Roubado. Roubado, velho. Roubado. Pode ser que eu vou jogar saideirinha, velho. Roubado, velho. Não, roubado, velho. Dia do Brasileirinho, tá bom, senhor Silvio Santos? Quero mandar um abraço pra Priscila Alcântara, pro Yudi, que também faziam roleta e que também copiaram o Silvio Santos. Que daí copiei os dois, que copiou que, e foi, né? Mas a gente só copia aquilo que é bom, certo? Eu tô nesse canal hoje. Já passou Maísa também, sou fã da Maísa. Inclusive quero mandar um beijo pra você, Maísa. Se você estiver assistindo essa live, um beijo no seu coração, tá bom, Maísa? E quero dizer também que nessa live trabalha nada mais, nada menos do que The Darkness. Meu amigo, o The Darkness trabalha aqui, galera. E a gente tá muito feliz, certo? Ingrid, desculpa por estar mandando essa mensagem, por estar te distraindo da pista. Fiz isso uma vez de propósito, e hoje é apenas um teste. Acho que você ainda não bateu. Mantém o foco na pista. Não bate, eu confio. Eita, acho que bateu, ou não. Cada um. Mas a média, pelo que eu escuto na rádio peão de um jogador de um time top, pá, não sei o quê, é uns 20 e poucos mil dólares, né? 20 mil, às vezes um pouco menos, às vezes um pouco mais, né? Às vezes entre 10 e 20, 30 e tal. Aí, de repente, sai o Alex ganhando 40. Tu não olha diferente já pro Akari, tá ligado? Você é o Yuri. Você pega a notícia e você só manda o link. Às vezes na reunião tu fala assim, ó. Espera ele sentar na mesa e aí puxa o assunto e fala: vocês viram, cê galera? Viu? 40 mil o Alex tá ganhando. Você viu? Aí o Akari já fica com meio nossa, assim, meio, cara, né? Já tentando mudar de... Ó, saiu o almoço, pá. E aí a galera, poxa, mas será que ele vale 40? Aí um já solta. Pô, Cacerata, então tu tá valendo 80. Aí o Akari nossa, já tosse lá da cozinha, né? Nossa. É complicado, velho. Cara, o Yuri é carta 96 em qualquer evento que ele joga, velho. Carta 96, velho. Caramba, deixa eu ver as mensagens. Liminha, tenho uma pergunta muito séria para te fazer. Seriedade. Eu preciso que você responda com a maior sinceridade. Tá bom. A pergunta é, como você consegue ser tão gostoso? Fala pra gente. Você já me comeu? Você nunca me comeu, cara. Salve, grande Lima. Oi. Perguntei em cadeirante quanto ele calçava. Ele respondeu aro 20 que... Meu teste de Covid deu negativo, graças a Deus. Graças a Deus. Ó, vou aproveitar nossa, o momento e fazer... Moleque, eu tô nervoso há 3 dias já, mano. Não sabia tomar. Pô, então, Tom, aproveitando a tua felicidade, vou divulgar a minha aqui também, que a cirurgia não vai ser necessária. Boa! Beleza! Só calgode, hein, velho? E a última calgode. Minha mãe vai ser vacinada dia 25. Calgode! Meu pai foi vacinado, ô Bru. Nossa, que beleza, velho. Meu pai tomou a primeira dose já, graças a Deus, velho. Que good. Eu vou ser pai. Que? Oi? Que? Vazou.
Quê? Bora. Quê? Vazando lindinho, a porra toda. Lindinho. Moleque, lindinho, só você pra me fazer no momento desse, velho. Te amo demais, mano. Te amo demais, velho. F. Confia? Papo reto? Confio. Papo reto, vou plantar pra nós. Dinheiro nós tem. Tá. E posso ganhar ainda, hein? Aham. Estão achando. Ó, agora é beleza. Três. Já mudo de posição, ó. Ó. Tá entrando na mente. Já mudo de novo. Agora um. Ó. É mentira dele. Defusa. Calma, manito. Ai, papai! Fala dele, Brasil! Essa é pra você, SBT Games! Nossa, o Silvio Santos deve estar orgulhoso de mim no chat, hein? É, tá bom. É o quê? Como é que é o negócio? Parece que a mina do cara mandou mensagem pro Lindinho. Sei lá, respondeu alguma coisa, ele falou assim, eu sou famoso, faço live. Como assim? Ah, Lindinho é bravo, né? Meu amigo. Já chamou como a mina? Pra chincha. Bom, sei que o mouse ficou outro, mas eu quero comprar outro. Ah, mas ele falou que ele... F. Nossa, já tô puto. Vai de costa. Só joguei mapa que eu não gosto. Vinda bem. Nossa, que merda, viu? Tem saída. Só que o HS, velho, é muito forte. Tamo junto. Li. Mi. Né? Oi. É amigão. É amigão. Me explica uma coisa. Como você conseguiu esconder aquele cano? Que cano? Que cano? Tá, eita porra, você pediu, brasileirinho, você achou que está na live errada? Não, pela primeira vez na história da Twitch, assistiremos X-Vídeos, você pediu, a gente colocou, galera, é isso, mano, primeira vez, brasileirinho, é, salve, galera, é o gank do X-Vídeos. Tá aí, é zoeira, né? Vocês estão trolando, né? Hoje, especialmente, vim de terno pra prestigiar o Silvio Santos. Certo? Mas, oi! Cru, vem pra cá! Nossa, né? Então, hoje eu vim... Tá bom. Meu pau tem 30 centímetros. Já comi todas as mulheres mais belas que você imaginar. Que? Sua esquerda, beleza. Limpo na esquerda. Na direita. Mantenha a esquerda. Liberado na direita. Não tem o que dizer, né, velho? Que nilbe, mano. Lamentável, meu irmão. Pel. Ah, não é final, não. Não, zica, não é final, mentira. Nossa, aí tão tacando tudo. Não é final. Que isso? Ai. Meu caneco do céu. Ai. Ah! Cara. Ó, quer apostar quanto que ela vai falar assim, ó. Oi! Fica vendo, eu vou até mutar. Ela vai entrar e vai falar assim, ó. Oi! Ó. Só escuta. Oi!
Acertou. Ah, miserável. Essa sou eu aí, ó. Não, essa sou eu, né? Essa aí é a Nvidia lá. A Nvidia é o nome dela? A mina do Castanhari? Eu compartilho meu pensamento. Olha pra cá. Parece o céu. Parece tudo na vida. Mandou que ele nunca usa um bagulho, ó. Eu vou mostrar pra vocês, ó. Eu vou mostrar pra vocês. Pra você entrar, você tem que vir aqui, certo? Aí você chega aqui, ó. Você vem pra cá pra fazer o do computador. Você nem tem o raio pra ver. Pra você ver o bagulho ali, você tem que colar aqui. E é o Liminha que tá aqui. Ah, vai tomar no cu, Liminha. Inacreditável. Olha só quem acabou de morrer, velho.